Começa agora o programa Em Ação e vamos conversar com o coordenador estadual do PDE, Cassiano Gliari, sobre o artigo final no PDE. Olá, Cassiano, como vai? Olá, Cícero, tudo bem? Tudo tranquilo. Cassiano, qual que é o objetivo ou a finalidade do artigo final para o professor PDE? Então, Cícero, o artigo, na verdade, ele é a última produção que o professor realiza no PDE e ele deve refletir toda uma sistematização de estudos que o professor realiza ao longo do programa, não é? Sim. Então, ele tem que pensar desde o projeto que ele elaborou no início do programa, ele tem que pensar na produção didático-pedagógica que ele elaborou, que é o material didático que ele implementa no terceiro período do programa. Precisa pensar também na implementação e sistematizar isso nessa produção final, que é o artigo. E o artigo ele deve ter então a possibilidade de ser uma reflexão teórica, sobre todos os processos e todas as produções que o professor realizou ao longo de todo o programa. Cassiano, então, reforçando a tua fala lá. qual que é a relação entre o projeto de intervenção pedagógica, a produção didático-pedagógica, o processo de implementação e o artigo final do professor? Todas essas produções, elas precisam estar refletidas no artigo, não é? Então, a gente entende o que pelo artigo? A gente entende que é um texto, não é? que precisa ter uma introdução, um desenvolvimento, e as considerações finais. Então, aí já existe uma relação entre o projeto, o projeto e o artigo. Então, que, que elementos do projeto ele pode trazer lá na introdução do artigo? Ele pode trazer qual é a relevância do estudo, né? Em que contexto o estudo estava se dando? Pô, quais foram os dados que a escola no dia a dia, né? Foi dando para ele que pistas que a escola foi dando, os alunos, os demais professores, foram dando para esse professor para que ele falasse: não, este tema, este objeto de estudo é importante para eu pensar no PDE. Então aí eu já tenho uma primeira articulação entre o projeto e o artigo. Né? Então a gente vai dizer lá a justificativa, a relevância do trabalho a quem são a, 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 os alunos, os atores envolvidos, quais são as a qual for, foi a abordagem metodológica que foi eleita? certo? Então tudo isso precisa estar sendo refletido lá no artigo. e finalizando o processo tem ainda a implementação, não é? Então, no artigo também devem aparecer os elementos da implementação. Como que foi a utilização desse material, dessa produção didática lá na escola? Quais foram os limites, quais foram as possibilidades? O que, que os alunos gostaram, o que, que os alunos não gostaram? A aprendizagem melhorou ou ficou na mesma quando se deu a implementação desse material? E que o professor se torne, o professor PDS, se torne um de fato autor da sua produção. Então, o artigo é uma possibilidade de o professor estar sistematizando todas as reflexões que ele fez ao longo do programa. Não é? E também a abordagem teórica, as abordagens práticas que ele efetuou lá na escola. Cassiano, e o que se espera do professor PDE com esta produção? E além disso, o que se espera do professor orientador nesse processo? Do professor PDE, a gente espera que ele tenha uma posição que permita a ele, por meio de todo o conhecimento que ele veio adquirindo ao longo do programa, esse conhecimento teórico, né? que ele teve junto à universidade, junto com o professor orientador, que ele consiga, então, perceber a escola, perceber a sua sala de aula né, para além do senso comum. ou seja, só pode ser a escola ou a sala de aula, só pode ser percebida além do senso comum por uma abordagem teórica. Então primeiramente, é isso que tem que ser pensado, né? Não se espera no artigo só o relato do que aconteceu. Porque apenas relatar não permite ao sujeito, ao autor, ultrapassar o limite do senso comum, o limite da empiria. Não? Mas que ele possa colocar no artigo as suas análises teóricas que permitam a ele e aos demais que terão acesso a esse material enxergar aquela problemática que foi anunciada para além do senso comum. Não é? E, nesse sentido, o professor orientador tem um papel fundamental. Porque o orientador acompanha o professor desde o início do programa até o final. E é esse orientador que vai direcionando as leituras, vai indicando o que deve ser lido, vai trabalhando as questões metodológicas. Então, o orientador precisa ser um grande parceiro do professor PDE. E eles vêm se constituindo como parceiros de fato. Né? Então, eles escutam o professor PDE, eles orientam as ações, eles orientam os aspectos teóricos. Não é? e acompanham o professor ao longo de todo esse, esse movimento entre teoria e prática. E o artigo final, ele deve ser uma produção com caráter de artigo científico? Ele pode utilizar também as contribuições que ele coletou durante o GTR? O artigo final, ele deve ser um artigo científico. E isso está pautado é, na concepção em que se assenta o programa PDE. Certo. Não é? Nós temos hoje, basicamente na literatura, apontam três formatos possíveis de formação de professores. Um deles, que é o mais tradicional e o mais utilizado pelas instituições de ensino superior até hoje, seria o modelo da que a gente chama da racionalidade técnica. Então, o que é esse modelo? Esse modelo é um modelo prescritivo de formação, de prescrição mesmo, né? Então, quer dizer, na universidade ou no espaço da formação por meio das teorias se diz o que o professor deve fazer e depois o professor quando for para a escola teria um referencial teórico muito grande e poderia articular isso lá na escola né? mas então teoria e prática se dão totalmente separadas e o segundo modelo que existe de formação é aquele que a gente chama de epistemologia da prática nesse sentido ele ele é oposto ao modelo da racionalidade técnica então, enquanto na racionalidade técnica eu tenho a teoria como o, o, o aporte principal na formação do professor, não é? No modelo da epistemologia da prática, como o próprio nome já sugere, a prática assume um elemento central, não é? Sim. Então, não é um modelo prescritivo, é um modelo que entende que o professor precisa estar em atuação não é? E que é nesse processo de estar na ação docente que o professor vai construindo conhecimentos sobre a prática. E uma terceira possibilidade de formação, que é aquilo que o Libani chama de reflexividade crítica. E ele vai dizer assim, que na verdade a teoria não pode estar separada da prática, como nos outros dois modelos anteriores pressupõe essa separação. Então no modelo da reflexividade crítica, teoria e prática estão juntos. Certo? De maneira indissociável. E é justamente nisso que o PDS pauta. Então, pensando que a concepção do programa está nessa articulação teoria-prática, né, é imprescindível que esta articulação apareça na produção do, do professor. E o GTR se constitui num espaço importante também. Por quê? Porque é no GTR que o professor PDE tem a possibilidade de socializar aquilo que ele vem fazendo durante o programa. E o GTR ele ocorre no terceiro período, né? O terceiro período é o momento que o professor está na escola implementando. Então, ele não acabou o seu trabalho ainda. Então, o artigo final, por ser feito no quarto período, ainda tem a possibilidade de que possa estar nele incluído as contribuições que os outros professores possam ter feito no GTR. Porque pensar o GTR, o GTR não é um curso, aonde né? o professor PDE tudo sabe e os professores que estão participando deste grupo é, vão ter uma aula. A ideia do GTR é um grupo de discussão. E aí, o que, que a gente espera? Que no artigo final, essas considerações possam também estar presentes. Porque a ideia é justamente essa. Não é apenas ficar na teoria, não é apenas ficar na prática, mas é fazer a relação teórico-prática. E o professor vai conseguir demonstrar essa efetiva relação teórico-prática no momento da sistematização do artigo. E os professores, eles devem seguir as normas técnicas da instituição do ensino superior ou tem normas estabelecidas pela coordenação do PDE? Muitos perguntam que norma seguir, né? Então, de uma maneira geral, a gente segue o padronizado pela ABNT, né, Associação Brasileira de Normas Sim. Técnicas. Mas a produção do artigo no que, se, no que diz respeito à forma, ela pode ser muito variável. Quem define isso, normalmente, é quem está fazendo a chamada do artigo, para entender. Então, eu vou participar da AMPED. Então, a AMPED divulga quais são as suas normas. Né? Eu vou participar de um congresso, agora vai ter o EduTiri na PUC. Né? Então, aí o EduTiri lança quais são as normas que ele vai aceitar. Então é importante, primeiramente, independente do PDE, né, porque a gente está julgando que os professores PDE, a partir de então, eles vão ser produtores também de conhecimento, ou se colocam na posição de autores, eles vão ter a possibilidade de escrever materiais para qualquer evento, para qualquer congresso. Em relação ao PDE, nós temos as universidades, que são as nossas grandes parceiras. Por sua vez, elas também apresentam as suas normatizações em relação à forma, da escrita do artigo. Então, o que nós fazemos? Qual é a nossa recomendação? Que utilizem as normas da universidade, não é? Porém, nós temos disponibilizadas no espaço do PDE recomendações com relação à forma. Então, caso os professores queiram saber como é que o programa PDE vem pedindo, vem recomendando, eles podem acessar o espaço do PDE e eles vão encontrar essas recomendações lá. Então existe essa flexibilidade em relação à, à padronização da forma. Cassiano, e o que você falaria aos professores PDE sobre a questão dos direitos autorais? Essa é uma questão importante da gente da gente conversar, né? Porque a gente sabe que existe, existe toda uma legislação pertinente com relação a direitos autorais, não é? Então eu preciso respeitar o direito de autoria dos outros não é? E nesse sentido é importante que o trabalho, no caso, o artigo científico, ele seja sempre muito bem referenciado, não é? As citações têm que ser respeitadas, as citações curtas, as citações longas, sempre identificando quem é o autor, o ano da publicação, qual é a obra, aonde foi publicado, então isso precisa estar muito, muito claro no trabalho. Então é importante que ao longo dos estudos o professor vá fazendo o que a gente chama de fichamento. Então eu li o livro, dos, por exemplo, o livro do Saviani, Pedagogia Histórico-Crítica. Então eu já tenho que fazer um fichamento, Pedagogia Histórico-Crítica, Saviane, ano de publicação tal é composto em tantos capítulos, conceitos importantes desta obra é tal na página tal, porque depois fica fácil e ele pode relembrar da onde que ele é, é, se apropriou das ideias. Para isso ser referenciado no texto, porque a partir do momento que eu assumo uma ideia que não foi a minha ideia, não é, isso pode vir a se caracterizar como um plágio. Então, às vezes o professor não tem a intenção de estar plagiando, longe disso, não é? Mas dependendo da forma como ele cita ou como ele não cita, isso pode vir a se tornar uma questão de plágio. Tudo isso perpassa a questão dos direitos autorais. A outra questão também, que não, é, não afeta tanto a produção do artigo, mas é utilizar, por exemplo, letras de música não é? Quer dizer, eu não posso usar uma letra de música sem ter não só a citação de quem é o autor da, da, da letra, da melodia, no caso, enfim, mas eu preciso ter a autorização do autor para que eu possa colocar isso numa produção minha, no caso. E nesse caso, principalmente quando nós estamos falando de obra completa. Então, poesia pode ser colocado às vezes, mas ela é uma obra completa. E a partir do momento que ela se torna uma, uma obra completa, eu só posso usá-la se eu tiver a autorização do autor. Tá assim, sendo nessa mesma lógica aí. Qual que é a diferença entre contrato de cessão gratuita de direitos autorais e o termo de cessão de direitos autorais? Então, o professor PDE, quando ele entrega duas produções, ou a produção didático-pedagógica, que já ocorreu, né, neste momento, nesta fase do PDE para esta turma, e quando ele entrega o seu artigo final, tá? Começando pelo contrato, o contrato de cessão de direitos autorais é então um documento que o professor PDE preenche, e esse documento dá à Secretaria de Educação não a posse da autoria, mas dá à Secretaria da Educação a possibilidade da divulgação desse material. Então, no, no, na entrega do artigo, ele precisa entregar também este contrato. Certo. O termo de exceção de direitos autorais é um, é um outro instrumento que ele pode ou não precisar ser entregue. Por que eu digo isso? Quando ele usar uma obra completa, que nós estávamos falando anteriormente, né? então eu quero colocar um verso, eu quero colocar uma poesia, um, melhor, uma poesia... Na sua integralidade, porque eu estou fazendo um trabalho de, de, de língua portuguesa, por exemplo, e quero fazer uma análise desta poesia. Não é? Eu só posso colocar a obra inteira, tal e qual como ela foi divulgada pelo autor, se ele me ceder isto. Então, ele precisa ir até o autor, e o autor tem que preencher esse termo de cessão. Eu estou permitindo. Que o professor PDE faça uso deste material. Né? Então, isso pode acontecer com poesia, pode acontecer com fotografia, por exemplo, né? uma imagem, uma charge, não é? Então, sempre que eu pensar que o material tem começo, meio e fim, que é uma obra completa por si só, e eu quero colocar isso no meu artigo, eu preciso ter, então, esse termo de exceção de direitos autorais, emitindo, cedendo, o direito para que eu possa utilizá-lo, certo? Cassiano, e os cadernos PDE? Que são, como são organizados, é, é, são neles que são publicados os artigos dos professores, né? Isso, então, os cadernos PDE, eles são, digamos assim, a estratégia que o PDE encontrou, não é, para fazer a grande socialização destes materiais. Não só do artigo, mas também das produções didáticas dos professores, não é? Então, os cadernos PDE é uma revista... Eletrônica, né? tem indexação na Biblioteca Nacional, então ela tem número de SBN. Os professores PDE podem colocar isso nos seus currículos Lattes, por exemplo. Os professores orientadores também podem inseri-los no seu Lattes, porque é uma produção que está indexada, certo. não é? Fica é, disponível no espaço do PDE. E lá se encontram todas as produções didáticas e todos os artigos, aberto para toda a comunidade. Porque o objetivo é esse mesmo, né? O objetivo é que o estudo do professor PDE possa abranger o maior número de pessoas possíveis. Cassiano, então muito obrigado pela sua participação Imagina. aqui no Em Ação. Obrigado você, Cícero. Hoje nós conversamos com Cassiano Gliari, coordenador estadual do PDE. O programa Em Ação termina aqui. Até o nosso próximo encontro.